Jovem, tens menos de 35 anos e queres comprar casa? Então tens de ouvir o que temos para te dizer. Não, não temos dinheiro para te emprestar, mas vamos dar uma ajuda para perceberes como funciona o mercado. Peço desculpa se ofendi o ouvinte com menos de 35 anos que acha um abuso que a voz da rádio trate com esta informalidade. Afinal, a idade conta, não só no cartão de cidadão, mas também e sobretudo no estado de espírito. Por isso, quando quiser comprar casa, ou até se já estiver naquela fase em que anda de banco em banco à procura do melhor crédito, saiba que a idade pode jogar a seu favor. Não vou fazer publicidade, mas de acordo com um artigo que li no site Idealista, só há um banco em Portugal com um produto específico para clientes entre os 18 e os 30 anos. Este crédito à habitação jovem apresenta várias condições especiais. Comissão de abertura gratuita, a começar por um montante mínimo de 2.500 euros e um máximo que pode ir até 100% do valor da avaliação, desde que não ultrapasse o valor da compra. Oferece ainda um prazo mínimo de 5 anos e um máximo de 50 anos, desde que os clientes não tenham mais de 80 anos no final do empréstimo. Mas há outras instituições de crédito que, apesar de não terem uma modalidade de financiamento específica para jovens, oferecem bonificação dos spreads. Outros bancos apresentam soluções mistas com prestações muito reduzidas que vão aumentando no máximo 0,25% nos primeiros 10 anos, ou seja, é a prestação a adaptar-se à melhoria dos rendimentos dos clientes à medida que o tempo passa. Se depois de ouvir tudo isto ficou a pensar se jovens são só até aos 35 anos, tem toda a razão, porque não jovem aos 40, eu sinto-me jovem. Se é o seu caso e quer comprar habitação, acredite que vai muito a tempo. Há hoje um número considerável de quarentões que não têm casa própria, seja porque têm empregos pouco estáveis e mal remunerados, ou então porque apostaram em prolongar os estudos para lá da licenciatura. E aí, convenhamos, dá sempre mais jeito viver com os pais. Em média, os portugueses vivem quase 30 anos na casa dos pais, são os europeus que ficam até mais tarde. Mas, em vez de arrendar casa, a melhor solução talvez seja mesmo comprar. Aos 40 anos ninguém é velho e ter casa própria é um investimento. Dados recentes do Banco de Portugal, citados pelo Dinheiro Vivo, indicam que um em cada três contratos de crédito à habitação só acaba quando o devedor tiver 70 anos. A percentagem sobe para 62% no caso do devedor que liquida o empréstimo aos 65 anos. E tendo em conta as previsões de uma sociedade mais envelhecida num futuro não muito longínquo, aos 65 ou 70 anos somos todos ainda muito jovens. Pelo menos se lá chegar, espero sentir-me assim.